Isso aí, ó. É o som da terra. Você esqueceu? Isso mesmo. Esqueceu que é o som da terra, Matheus? É. Ó, quem tá visitando hoje o som da terra aqui é o Nilson da Saturno. Ah, é? Tá mandando lá pra esposa dele, a Janete. Com um beijinho e tudo. Aí, já, mas eu sei não, mas vai ser uma paulada na cabeça. Ih. Não, quem manda é ele, viu? Fica tranquilo. Tá bom. Depois dela. E quem manda na casa é ela. Tá. Mas tá vendo essa dupla nova aqui também? Vamos fazer uma música, acho que vai dar tempo ainda. Sequestro bom. Eu não sei se sequestro é bom, mas tá escrito aqui que é ver. bom. Mas deve ser diferente, você quer ver? Ah, é o lado contrário. Lucas Eduardo. Eles. Eita, que sequestro bom, hein, Eduardo? É, Lucas, desse jeito até eu quero ser sequestrado, hein? Noite passada eu fui parado por um carro preto. Quando abaixou o vidro, entrei em desespero. Eram 5 louras, todas elas nomes parecidos. E foi se apresentando, fiz gestos de rendido. Prazer, meu nome é Ana, como vai, meu nome é Alana. Prazer, sou Gina, eu sou a Lina, como vai, sou Ana. Fiquei apavorado, pensei em dar no pé. Quando vi elas me jogaram pra dentro da captiva. Fui sequestrado por bandida. Aquele foi o melhor dia da minha vida. Fui sequestrado por 5 louras mais promíscuas. Não quis dinheiro nem corrente, queria tesão. Me imagine nesse rolo, que situação. Foi mexe, mexe, rale, role e o bicho pegou. Inesquecível aquela noite, tudo que passou. No outro dia no jornal apareci largado, todo mordido e com chupado e ainda pelado. Eu fui parado por um carro preto. Quando abaixou o vidro, entrei em desespero. Eram 5 louras, todas elas nomes parecidos. E fui se apresentando, fiz gestos de rendido. Prazer, meu nome é Ana, como vai, meu nome é Alana. Prazer, sou Gina, eu sou a Lina, como vai, sou Ana. Fiquei apavorado, pensei em dar no pé. Quando vi elas me jogaram pra dentro da captiva. Fui sequestrado por bandida. Aquele foi o melhor dia da minha vida. Fui sequestrado por 5 louras mais promíscuas. Não quis dinheiro nem corrente, queria tesão. Me imagine nesse rolo, que situação. Foi mexe, mexe, rale, role e o bicho pegou. Inesquecível aquela noite, tudo que passou. No outro dia no jornal apareci largado, todo mordido e com chupado e ainda pelado. Dia da minha vida. Fui sequestrado por 5 louras mais promíscuas. Não quis dinheiro nem corrente, queria tesão. Me imagine nesse rolo, que situação. Foi mexe, mexe, rale, role e o bicho pegou. Inesquecível aquela noite, tudo que passou. No outro dia no jornal apareci largado, todo mordido e com chupado e ainda pelado. Tá aí. Legal, meu, pra começar tá bom demais, né? Vai, ó, não dá tempo de falar muito. Qual o telefone de vocês? Nosso telefone para contratar Lucas Eduardo, 4488-493541. E quem quiser também acompanhar Lucas Eduardo também nas redes sociais, lucaseduardo@outlook.com. Ok. Legal, legal. Obrigado. Hoje não dá mais tempo. Não dá tempo outro dia, canta mais pra nós. Em nome de Martimac. Compadre, fala junto. Opa! Martimac é produto para escritório. Móveis para escritório. Lá tem cadeiras para auditório, para escola, enfim... Banqueta que o Pimenta gosta. Tem a poltrona do diretor, tem o conjunto pré-escolar, tem a carteira universitária... Rapaz, mas tem coisa tudo, lá, hein? Tudo que você quiser. Ó, aqui em Maringá tem no Shopping Avenida Center, tem uma loja grande ali, ó, pra você ver, no 2º piso. E tem uma grande indústria aqui em Maringá que tem em todo o Brasil. É Martimac, essa é a marca. Queiroz, Cristina, os proprietários, um abraço a todos vocês também. Muito bem. Bom, Matão, só dá tempo de nós falar um tchau Nós aqui. estamos em cima do horário, queremos agradecer a você de longe de perto, enfim. Vamos ficar com a música de você, mais o Matias, mais o Carvalho.
mais o Pimenta. Do outro lado, a beleza da Daiane. Do lado de cá... do lado de cá, o bonitão. Então vai cantar. O maneirão. Vai cantar? E eu quero dizer também que não tem mais tempo também, nós só fazer a final. Vamos fazer um tchau, então? Isso. Um abraço e até... domingo, se Deus quiser. Obrigado, gente. Que atravesso pisando mansinho na areia branquinha de um velho estradão. As vestes compridas, calçando sandália, na minha cintura eu levo um cordão. No ombro eu carrego um manso pombinho que tem a clareza branquinha de um giz. Eu sou um andante viajeiro do mundo, eu sou simplesmente Francisco de Assis. Sou eu que visito um cão machucado, deitado num canto, uivando de dor. Em vez de remédio pro seu ferimento, apenas derramo um pouquinho de amor. Às vezes me sento ao pé de um barranco, quem passa na estrada nem olha pra mim. Estou no silêncio ali conversando com um louva-a-Deus na flor do capim. Depois eu retorno pras águas da fonte e as aves canora ali vêm se banhar. Estou novamente voando no espaço e o vento me leva pras águas do mar. Sou eu que visito um cão machucado, deitado num canto, uivando de dor. Em vez de remédio pro seu ferimento, apenas derramo um pouquinho de amor.